prato típico de Portugal e é capaz de encher o estômago dos apetites mais vorazes. Geralmente é servido numa travessa bem grande, deixando à vista a variedade de carnes, enchidos e legumes que lhe dão forma. Falamos do cozido à portuguesa. Já perdeu a conta dos séculos que tem, sendo reconhecido como um dos pratos mais antigos do país. É reivindicado pelos portugueses como um monumento da gastronomia nacional, fazendo parte da ementa de quase todos os restaurantes tradicionais. E é um prato que ultrapassa fronteiras. A Lusopress foi provar o cozido à portuguesa do restaurante Pedra Bela, nos arredores de Paris. Eu sou cozinheira aqui já há 10 anos para eles e é sempre o cozido à portuguesa aos domingos. Então ele é composto de 9 tipos de carnes, tudo de porco. E depois vai outras coisas, né? Que vai a chouriça, o salsichão e o presunto. Tá? E leva batata, couve, nabos, cenoura, os acompanhamentos. O Pedra Bela existe há 14 anos, assume-se como um restaurante franco-português, mas são os pratos lusitanos que reinam na ementa. Pedra Bela é mais os pratos portugueses que pratos franceses. Nós, a terça-feira, costumamos fazer as tripas à portuguesa, à quinta-feira temos a feijoada, todas as sextas-feiras temos um bacalhau, que é sempre diferente de um dia para o outro, de uma semana para a outra, quer dizer. Ao sábado temos arroz de quibidela e ao domingo, bem seguro, o cozido à portuguesa e o bacalhau à casa e também o bife. E por isso são mais os clientes portugueses que frequentam o espaço. A maioria da clientela é portuguesa, ao fim de semana. Mas durante a semana tanto é português como francês. Tenho pessoas que vêm de Paris e tanto de Orleans para cá vir comer o cozido. Ao domingo é por causa do cozido. Mas afinal, qual será o segredo do cozido à portuguesa? É não deixar cozer demais as carnes, deixar elas meias durinhas para não ficar muito... Sabe? Porque fica o tempo todo aquecendo, né? Então, se você cozer demais, quando chega no fim, ele já vai estar se desmanchando. Então, o segredo é não cozer muito. Localizado no departamento 91, em Boissy-Sousseignon, o Pedra Bela e o cozido à portuguesa aguardam a sua visita. Ora, estamos abertos a segunda-feira, à sexta-feira à noite, ao sábado ao meio-dia e ao domingo ao meio-dia. Venha conhecer aqui o restaurante, a comida portuguesa também, a comida francesa também, mas é bom conhecer.